Salve, salve galera, começando aqui mais uma live. A gente vai brincar aqui em Coral Island. Não conheço, nunca ouvi falar. Vamos testar aí como é que é esse game. Eu resolvi dar uma xereteada em todos os games do Game Pass Ultimate. Novo jogo. Ah, deixa ela mesmo. Um cabelinho mais. Aí. Assim? Não, assim, né? Ficou mais original. Não, tá bom. Bigode não. Aí, rosinha. Vamos por aqui. Vamos por Frozen. Nome da fazenda. Ó, tchau. Não. Tenho certeza que se sair criar esse personagem, você poderá trocar as roupas depois do penteado. Sim. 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 Feliz Dia dos Namorados a todos os namorados. Namoridas e namoridos, não esqueça de dar pelo menos um abraço na sua esposa hoje, sua companheira de tantos anos aí. A esposa também abraçar o marido. Você deixa o Pocoyo para começar uma nova vida. Meu Deus, My Gamers, bom dia, bem-vindo aí, obrigado pela presença. Hoje o ar está lindo. Vocês e essas quinta série, não? Ainda tá meio friozinho, não tá tão linda assim, mas a tarde vai melhorar. Vamos lá. Não, sou do interior de São Paulo. É que aqui a gente tem meio. A minha esposa é meio do sul lá, né?
Meio mescrada, então tem mania de falar guri, pegou o jeito de falar igual. Eu fui para São Paulo, lá o pessoal pensou também que era do Sul. Também, né? Quase 40 anos junto. Três AD, o que que é 3 AD? Bom dia, Júlio. Obrigado pela presença. Seja bem-vindo aí. Acordaram cedo, hein, rapaziada? O quê? Ah, você tá indo pro trabalho. Ah, trabalho de vigia à noite. Então daqui a pouco vai descansar também. É, eu trabalhei de segurança num condomínio aí à noite. Batman, é? O Cavaleiro da Noite. É, os trabalhos de vigia à noite é diferente do que de dia, né? À noite os gatos são pardos. What the hell? Ok, alright. Obrigado. Uma caixa de ferramentas. Um regador, um machado, uma foice e algumas sementes aleatórias.
Ai. Tá, planta sementes, pressione para vegetais. Vamos aprender a trabalhar na fazenda. Começa cultivando o solo com uma enxada. Então usa saco de sementes no solo, arado para criar plantações. Regue diariamente até que sejam prontos para colher. Quando for necessário, visite a vendinha do Sana Cidade para comprar mais sementes. Alright. Ferramentas. Enxada. Regador. Pegar uma foice para colher, né? Para cultivar plantações, comece removendo o entulho das terras da sua fazenda. Tá. Pera aí, gente. Como é que eu faço aqui? Não. Como é que eu seleciono? Ah. Da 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 da.
Já trabalhei no machado, descontando meu pecado, sempre em serviço grosseiro. Geodo. Leva para a ferraria para abri-lo. Acabado de limpar o terreno aqui, meu filho. Tô bem na picareta. Viga abaixo, você pode consumir alimentos ou bebidas para recuperar. Ah, tá. Equipe o alimento ou a bebida em seguida, aperta o X. Tá. Como é que eu vou equipar o alimento? Não. Não. Tô preso. Eu mudo isso aqui. Não, daí tá aqui muda. Entendi. Vamos lá.
É, deu uma melhorada. Tá, o coraçãozinho, a vida lá em cima é energia. Tamo pegando a maneira aí, tamo pegando a maneira. Vai recuperar um pouco. Descanse um pouco aí. Vou pegar uma água ali e já volto.
Voltei. Obrigado por aguardar. Aí, recuperou energia. Para consertar sua casa, precisa que você reúna os materiais. Por favor, colete 50 madeiras e 20 pedras. Quando tiver coletado tudo, vá à carpintaria e crie um pedido no balcão. Sua casa será consertada no mesmo dia. Apresentando a bolsa básica. Tem total de 20 compartimentos, 5 compartimentos a mais que o cinto de ferramentas básico. Cabe mais, mas faça mais e preocupa menos. Disponível agora na vendinha do Sam por 500 moedas. Coletar 20 madeira. Então vamos lá. Aí. Ela quer 20 pedras, né?
É, não. É aqui mesmo. Ir pra cama, não tem outro jeito. Chovendo. Oh, a loja fechada em quarta-feira.
Tá, vamos começar por um negócio mais. Louco. Pode quebrar. Tamo indo bem. Gostei do jogo. Uma mecânica simples.
Ah. Tá, tá. Tulito, lito, lá, minhas plantas eu vou molhar. Tulito, lito, lá, minhas plantas eu vou molhar. Tá, deixa crescendo aí, vamos lá. Praiano, carregador também tá quase acabando a água. Dele. Aconteceu? E a parada pegou bravo aí. Ela quer estragar com a paz da ilha, só. Senhora Baiacu.
Ah, sábado às 9 da manhã. Ai, 9:10. Agora não pode capturar inseto. Bem, tá aí, galera, uma horinha de. Coral Island. Queria agradecer a presença de todos. Obrigado a cada um. Obrigado ao Júlio aí, ao MyGamer. Deus abençoe, um ótimo trabalho, bom descanso. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Isso ajuda muito o YouTube a divulgar o trabalho da gente. Valeu!